Hoje, como toda sexta-feira, mais uma pessoa aqui desabafando no nosso canal. Fique à vontade para você que quer contar a sua história em relação à artrite. Se você tem dúvidas em relação à artrite, pode também mandar, não precisa ser só a história. Se você tiver com alguma dúvida, eu tenho dúvida sobre isso, tentei perguntar para o meu médico, mas ele não me explicou direito. A gente conversa assim aqui no canal, tira as dúvidas do jeito que a gente sabe, da maneira que a gente consegue entender, porque o médico fala na linguagem deles lá, né, gente? A gente não entende nada. Então manda pra gente aqui, toda sexta-feira a gente conta aqui no canal. Vai estar aqui embaixo o nosso e-mail, onde você pode estar mandando pelo nosso e-mail, você pode mandar também lá no Instagram, tá bom? Fique à vontade aí pra ver qual a rede social aqui do artista que você quer entrar em contato. Então vamos para mais uma história. Uma história não. Nesse caso aqui é dúvida. Vamos lá então, gente. Bem-vindo ao canal Artrite Reumatoide Muito Além das Juntas. Olha, a história, a dúvida aqui. Deixa eu ver o nome de quem que é, Ruth. Só escreveu que é Ruth, não fala a cidade, mas enfim, ela conta aqui, olha, meu nome é Ruth, eu tenho 33 anos e eu fui diagnosticada com artrite tem mais ou menos 1 ano e meio. Ainda é muita dúvida, muito medo que passa pela minha cabeça. A minha maior dúvida é, meu Deus, será que eu vou chegar a ponto de usar muleta? Porque eu já vi vários grupos do Facebook, pessoas que usam muletas e até pessoas que já andam em cadeira de roda. Meu Deus, que doença é essa? Que a gente começa a sofrer com dores, deformações a ponto de chegar a usar muleta e até cadeira de roda? Será que realmente isso é verdade? Eu fico pensando. Será que eu vou passar por isso também? Será que eu vou chegar a um ponto de usar uma muleta, uma cadeira de roda? Gente, é muito triste. É muito triste porque você, geralmente, quando é uma pessoa ativa, uma pessoa que trabalha, uma pessoa que tem a sua renda própria, você que corre atrás das suas coisas com amor, com carinho, com dedicação, e de repente se torna uma pessoa quase que incapaz, incapaz até de lavar um copo. De pentear o próprio cabelo. Imagina a gente que é mulher, que tem a sua vaidade. A gente ficou a autoestima lá embaixo. Vejo o relato de pessoas que até entraram em depressão. Meu Deus. A gente tem que se ajudar realmente. A gente, quando eu falo, somos nós que passamos pela mesma situação. Porque eu já cheguei a sair de grupos do Facebook porque tem gente lá de mau humor, jogando a sua ira contra as outras pessoas que também está passando porque ela está passando. Eu entendo, porque tem momento que eu estou de péssimo humor, com raiva de estar do jeito que eu estou, com dor. Mas eu não desconto em ninguém. Principalmente em quem está passando pelo que eu estou passando também. É muito triste de ver. Então, a minha dúvida é essa. No momento, eu ainda estou conseguindo controlar as minhas crises. Tem momentos que as crises é mais intensa, mas com a medicação, com o tratamento, eu estou conseguindo. Não estou em remissão, mas estou conseguindo aí aguentar da maneira que eu posso. Ainda estou trabalhando, que eu quero ver se eu consigo aguentar o máximo do máximo para ver se eu me afasto, porque não é fácil. Não é fácil mesmo. Já não uso mais meus saltos, que eu adorava. Não uso mais. E as minhas unhas estão horríveis. Dá até vergonha de ir na manicure para fazer. Mas enfim, nada de reclamar. Como vi muitos relatos de amigas nossas aí do canal, que falam, não vamos nos deixar desanimar. Eu não vou. Mas não está sendo fácil. O meu medo é esse, me tornar uma inválida. A ponto de usar uma cadeira de roda. E aí, minhas amigas, meus amigos, alguns de vocês aí do canal usam ou já usaram bengala? Chegou a esse ponto? Pelo amor de Deus, me ajudem, tire essa angústia e essa dúvida. Vocês aí que estão assistindo o vídeo, deixa aqui nos comentários se vocês estão usando bengala, se vocês estão aí a ponto de ter que usar bengala, porque dependendo da situação, não é que vai usar para sempre, mas às vezes a pessoa acaba usando aí
para poder, como que eu vou dizer, às vezes está numa fase que está mais intensa a dor, e o médico resolveu melhor, por enquanto, vá usando a bengala, na hora que tiver amenizado, você pode parar. Pode ser isso também, não é que ela vá usar para sempre. Mas põe aqui nos comentários para ajudar nossa amiga Ruth aí, para deixar o coraçãozinho dela mais calminho, né, Ruth? Ruth, um beijo, fiquem com Deus, tudo de bom para você, não fica com medo, não. Aqui a gente se ajuda, tá bom, minha amiga? E muitos casos, sim, de pessoas que têm que usar bengala. No caso de cadeira de roda, ainda não fiquei sabendo de nenhum caso. Mas se alguém chegou a ponto de usar, deixa aqui nos comentários. Ruth, fica com Deus, ó. Força, hein? Nada de medo. Aqui a gente tem que se ajudar, tá bom, minha amiga? E até o próximo, então, Artrite Reumatoide Muito Além das Juntas. Não esqueça de compartilhar. Vem fazer parte aqui nas nossas redes sociais. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau, gente!